No vídeo de hoje, ninguém vai precisar parcelar nada de 10 vezes, muito menos entrar em contato com algum agiota para pedir dinheiro emprestado para andar perfumada, já que eu fiz uma seleção com mais de 20 fragrâncias, todas nacionais. Ou seja, você vai andar perfumado, vai andar perfumada sem gastar os olhos da cara, sem precisar leiloar um rim. Então eu espero que vocês gostem. São perfumes que eu considero, dentro da perfumaria nacional, como sendo perfumes sofisticados e elegantes. Muitas inscritas aqui no canal sempre me pedem essa proposta de perfumes que vão mais nessa vibe de perfume sofisticado, elegante, para usar no dia a dia, sendo que a grande maioria eu considero, gente, perfumes para usar em qualquer ocasião. Olhando aqui de relance, a maioria, 90%, é para você usar em qualquer ocasião. Então, antes de mostrar os perfumes, eu peço que você não esqueça de cravar o seu dedo no joinha e de compartilhar muito esse vídeo. Então, gente, é o seguinte: quando eu estava selecionando as marcas, tem algumas que não estão aqui, tá? Mas não é porque não tem perfume sofisticado e nem elegante. Só que eu quis dar uma outra pegada, quis trazer umas outras marcas que às vezes eu deixo de trazer em alguns vídeos e quis colocar nesse, tá bom? Então, o que eu fiz? Quando eu estava selecionando os perfumes, eu não quis trazer um perfume de cada marca. Então, eu acabei trazendo três fragrâncias de cada marca. Então, tem Dona Jequiti, tem Dona We Pink, tem Dona Avatin, tem Dona Eudora, tem Dona Botica, ou seja, o Boticário, tem Dona Rinode, tem Dona Natura, enfim, tá bem bacana esse top. Então eu espero que vocês gostem, ó. Vem comigo descobrir quais são os perfumes 100% nacionais que o Taiguara considera como sendo elegantes e sofisticados. Bom, eu vou abrir esse top com um perfume que você aí do outro lado já está careca de saber, que é um dos meus preferidos do Boticário, que eu também considero muito elegante e muito sofisticado. E é o maravilhoso Linda Tradicional. Abre esse top. Um perfume floral, um perfume chique, um perfume elegante, um perfume tudo de bom. Abre o nosso top Linda Tradicional do O Boticário. E agora nós vamos ao próximo. Esse é floral, amadeirado, maravilhoso, sofisticado, que também combina em qualquer ocasião. De manhã, de tarde, de noite, faça chuva, faça sol, chova canivete, enfim, você pode usar que você vai estar arrasando. E você encontra lá no meu espaço da Casa de Perfumaria do Brasil, que eu quero aproveitar esse momento e convidar você a ir conhecer, já que está assim de lançamentos, está assim de promoções e está assim de relançamentos. Então eu espero a visita de vocês lá no meu espaço digital. O link estará fixado aqui embaixo no box de informações desse vídeo. Junto com o link ficará o cupom com aquele desconto mega especial. E vale lembrar que o frete é para qualquer região do Brasil grátis, tá bom? Mas tá aí como são as formas de pagamento? Muito fáceis, meu povo. São três formas: é o Pix, o boleto bancário e o cartão de crédito, onde você pode parcelar em até 6 vezes sem juros. Eu espero a visita de vocês lá, tá bom? E o perfume, você também já deve estar careca de saber que é essencial, ato feminino, perfumaço, uma obra-prima da perfumaria nacional, chique, elegante, sofisticado, tudo de bom dentro de um frasco. Agora nós vamos ao próximo. Esse é uma explosão de flores brancas. Maravilhoso, muito delicioso, e é da casa Avatin, com Gigi Lazuri.
maravilhosa fragrância da Casa Avatin. E antes que me perguntem, tá, tem a resenha desse, tem a resenha daquele? Todos os perfumes que eu estou trazendo nesse top tem resenha, com exceção de um, mas no vídeo eu vou falar qual é, tá bom? Então, Gigi Lazuri, de Dona Avatin. Vamos agora ao próximo. Esse daqui, conheci depois de 10 anos, um perfume delicioso. Sentindo o perfume dele, não identifiquei um importado que seja parecido. Então, para o meu olfato, ele é uma criação. E é um perfume delicioso da Casa Jequiti. Patrícia Abravanel, tradicional. Essa deliciosa fragrância da Casa Jequiti. Difícil de encontrar, mas um excelente perfume. Vamos agora ao próximo, e se trata de um floral amadeirado que vai na mesma pegada do perfume Coco Mademoiselle, e é de Dona Rinaudet, com o maravilhoso Rebelle. Muita gente me perguntou, Thay, mas o Vénix Ylor, aquele do frasco dourado, também é parecido com o Coco Mademoiselle, é da mesma marca. Só que o Vénix Ylor, gente, eu acho ele mais concentrado. Um perfume mais noturno. Esse daqui não, dá pra usar no dia a dia. É um Coco Mademoiselle pro dia a dia. É como se fosse, tá? E pensem assim, como se fosse essa versão Coco Mademoiselle Toilette. E o Vénix Ylor, a versão Parfum. Então você escolhe a versão que você usa com mais frequência. Se é pro dia a dia, ou se é uma versão noturna. Então, Rebelle tradicional de Dona Rinaudet é chique, elegante e muito sofisticado. Vamos agora ao próximo. Esse é um floral assabonetado. Quando você usa, você tem aquela impressão de continuidade de um banho. Sabe aqueles sabonetes brancos que cheiram a flores brancas? É a pegada desse perfume. E ele é da Casa Mahogany e se chama Glam White Misty. Maravilhoso. Quem ainda não teve a oportunidade de experimentar, experimente numa loja física, que eu tenho certeza que você vai amar. Principalmente se gosta dessa pegada assabonetada. Agora nós vamos ao próximo. Esse perfume, gente, ele não é muito comentado aqui no YouTube. O que eu acho, né, triste, porque ele é um perfume bom, ele é um perfume delicioso, ele é um perfume que eu considero elegante e sofisticado. E é o Immense Alive, de Dona Eudora. Eu acho ele um perfume delicioso, muito chique, elegante, e que pouca gente fala dele aqui no YouTube. Pouquíssima gente dá como dica, enfim, é um perfume que ficou às traças. Mas se depender do Taiguara, sempre que puder, ele estará presente em um vídeo meu, que ele vale a pena. Vamos agora ao próximo. Esse daqui dizem que ele é inspirado no perfume Chance, da Chanel, que é um perfume que custa R$1.300. Caríssimo, mas nós temos a versão 100% nacional que fixa, projeta, é chique e elegante. E é de Dona Virgínia Fonseca, com a We Pink. E é o perfume Choices. Choices, eu acho um perfume, gente, muito maravilhoso, delicado, porém com uma excelente performance na pele. E Choices vale o seu investimento se você gosta da proposta do perfume Chance de Chanel, tá? Muito bom. Agora nós vamos ao próximo. Esse daqui, tem muita gente também que não fala a respeito dele. Eu gosto muito dele. Na minha pele ele tem uma fixação ok. Eu acho ele delicioso. E é o L'Eau de Lily Soleil, da Dona Botti. Eu acho ele simplesmente delicioso, um floral muito elegante para ser usado no dia a dia. L'Eau de Lily Soleil. Muito bom. Vamos agora ao próximo. Esse também é outro que muita gente fala pouco dele aqui no YouTube. Faz a resenha dele e esquece que ele existe.
E ele é um perfume que está entre nós, ó. Ele é simplesmente maravilhoso. Entra perfume, sai perfume, ele está lá. Ou seja, ele é um perfume que vende e tem o público dele. E é um perfume delicioso que vai aí na mesma proposta de perfumes como Amor Amor, de Cacharel. E é de Dona Natura. Una tradicional. Um perfume pouco comentado, mas que tem uma excelente qualidade. Una tradicional de Dona Natura. Vamos agora ao próximo. Esse também é flores brancas com tuberosa. Só que a tuberosa nesse perfume, gente, não traz aquele ar chicletado, sabe? Com cheiro de chiclete, muito adocicado. Não, a tuberosa aqui tá muito equilibrada, tirou esse lado chicletado. Tem outras flores que ornam e deixam um perfume delicioso na pele. E ele também tem essa proposta mais assabonetada. Só que é bem diferente do Glam White Mist, tá? E é de Dona Avatin com Sublime Lume. Último lançamento da marca, que veio para o Dia das Mamães e tem conquistado muitos corações. Eu vejo muita gente comentando nos vídeos que comprou e amou Sublime Lume. E agora vamos ao próximo. Esse também, para quem me acompanha aqui no canal, sabe que eu sou extremamente apaixonado por ele. Um perfume chique e elegante para ser usado durante o dia ou no seu dia a dia. Eliana Cristal, de Dona Jequiti. Perfume lindo, chique, elegante, embalagem bonita. E é um perfume que o Taiguara gosta muito. Vamos agora ao próximo. Esse é o perfume no qual eu já testei, já gravei resenha, mas ainda não liberei aqui no canal. Então, muito em breve, a resenha dele estará aqui no canal para você assistir e, né, saber o que eu achei a respeito dele. Mas se ele está nesse top, é porque eu considero ele muito bom, já que ele é um perfume delicioso, delicado, mas ao mesmo tempo imponente. E ele tem cheiro de sofisticação, de elegância. É um perfume lindo de Dona Rinaudet. Empire Woman, o primeiro perfume feminino lançado dentro da linha Empire, que é uma linha 100% de perfumes masculinos. Agora, Dona Rinaudet lançou a primeira fragrância feminina dentro da linha. Ele é muito bom. Vamos agora ao próximo. Esse daqui é para quem curte o perfume Chloé, só que na versão EDT, na versão Eau de Toilette. Ou seja, a versão para o dia a dia. E é de Dona Mahogany e é o perfume com a sua parceria com Simone Mendes. Quem acompanha a Simone Mendes sabe que o perfume dela é o Chloé Eau de Toilette. Então ela trouxe a fragrância que ela usa como inspiração para a criação da sua parceria com a Mahogany. Então Simone Mendes usa Chloé, uma versão mais diurna. Vamos agora ao próximo. Esse é um floral amadeirado. Eu acho um perfume muito sofisticado, por isso ele está nesse top. E é de Dona Eudora, com Magnifique versão tradicional. Esse daqui é o tradicional. Muito, muito bom, muito maravilhoso. E é de Dona Eudora, Magnifique tradicional. Vamos agora ao próximo. Esse daqui eu até brinco que ele tem cheiro de princesa rebelde, já que se trata de um perfume de flores brancas, delicado, mas ao mesmo tempo rebelde. Então é um perfume que eu também considero muito elegante, muito sofisticado, e é da casa We Pink, que é o perfume Blue. É o Bloom, tá? Desse frasco branco, é o VF Bloom. É um perfume maravilhoso, delicioso, da casa We Pink. Vamos agora ao próximo. Esse daqui também é um dos perfumes
que é pouco comentado no YouTube, mas ele se trata de um perfume assim, floral verde. Sabe aquele floral com fundo herbal, que tem cheiro de folha, de grama? É a proposta desse perfume. Então, se você gosta, vá numa loja da Avatin e conheça Iris. Iris é um perfume floral verde maravilhoso, delicioso, da casa Avatin. Você não irá se arrepender se você gosta dessa proposta. Vamos agora ao próximo. Esse também é uma versão mais diurna de um perfume que é muito usado pela artista no qual a dona Jequiti entrou e fez parceria, que é a Sabrina Sato, gente. Ela lançou o perfume dela pela Jequiti e ele também é inspirado no perfume Chloé. Assim como a Simone Mendes, a Sabrina usa o Chloé, tá? E esse daqui é uma versão para ser usado no dia a dia. Parecidíssimo também, sofisticado e elegante. Vamos agora ao próximo. Esse daqui é para quem ama o perfume La Nuit Trésor. Ou pelo menos que é um perfume que lembre sem ser igual, mas que tenha nuances do La Nuit Trésor. E é de Dona Rinaudet. E é o perfume Le Cerf. Le Cerf vai na mesma proposta do perfume La Nuit Trésor. Não é igual, mas lembra. Então, é um perfume sofisticado e elegante. Vamos agora ao próximo. Esse daqui é para quem curte uma pegada floral amadeirada. E é de Dona Mahogany com Rose Wood. Maravilhoso, gente, esse daqui. Delicioso. Ai, e vamos lá, Taiguara. Perfume que tem um cheiro. Ai, muito bom. Ele também vai na mesma proposta do perfume Coco Mademoiselle, gente. Só que eu acho o da Dona Mahogany puxando para algo um pouco mais atalcado. Então, imaginem o Coco Mademoiselle mais atalcado. É Rose Wood de Dona Mahogany. Maravilhoso. Vamos agora ao próximo. Esse é chique, elegante. Dizem que ele lembra o CH ou CA de Carolina Herrera. Aquele que o perfume tem a tampa dourada e tem um couro vermelho no frasco. Então, dizem que ele é parecido. Eu não sei porque eu não conheço aquele perfume de Carolina Herrera. Mas eu gosto muito desse perfume. Eu considero ele extremamente sofisticado. Rouge, da linha E, de Eudora. Delicioso, maravilhoso e poderoso. Vamos agora ao próximo. Esse daqui é o cheiro da riqueza dentro de um frasco. Ele é inspirado no perfume Delina, da Parfums de Marly. É um perfume de nicho que atualmente você encontra na casa de de 2.500 a R$3.500, mais ou menos o valor dele. E aí a dona Virgínia Fonseca, que não é besta nem nada, foi lá e criou Liberté, que vai na mesma pegada do perfume Delina, da Parfums de Marly. Um perfume amadeirado com muitas rosas. Se você gosta da proposta, você vai amar Liberté. Agora nós vamos ao próximo. Esse é um perfume mega subestimado, gente. Até eu, que não conhecia a fragrância, nunca tive interesse. Até que eu comprei ele, né, no meu espaço digital da Dona Natura, lembrando, para você ir lá aproveitar. Se eu não me engano, ele está disponível, tá? E aí eu comprei, para minha surpresa, um floral lindo. Que floral é esse, gente? Eu fiquei besta. Um floral muito maravilhoso. E é o Vovô, ou Vovó. Maravilhoso, delicioso, poderoso, tudo de bom e muito subestimado. E o último que vem encerrar esse top é um lindo clássico de Dona Botica. Ou seja, o Boticário encerrando esse top com um clássico dos clássicos, que muita gente aí do outro lado é extremamente apaixonada, é o perfume Élysée tradicional.
quase, quase, quase eu trago a dica do Élysée, gente. Blanc, que é o meu preferido. Só que esse daqui já é um clássico. Ele lembra muito o Narciso Rodrigues For Her, né? Que é um perfume caríssimo, que custa mais de R$1.000. Eu encontrei ele, quando eu encontrei ele mais barato, ele estava custando R$990. Então não é um perfume barato. Esse daqui muita gente não considera barato por ter apenas 50ml, mas perto do perfume no qual ele é inspirado, ele tá barato. Tem esse frasco lindo que é uma joia. Enfim, então mais um perfume maravilhoso, encerrando esse top de Dona Botica. Agora, quantos perfumes eu selecionei, gente? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Olha que maravilha! Tchau, tchau!